Salve, salve pessoal, de boa com vocês. Vou estar ensinando aqui bem fácil e rápido para vocês como vocês podem estar de fato trocando a mão aqui no CS2. Bom, lembrando que quando você mudava a arma de mão no CS, não cancelava os disparos. Agora no CS2, quando você dispara e troca, automaticamente a arma para de atirar. Então, talvez um ponto negativo, talvez para quem realmente gosta de ficar trocando, mas é isso, rapaziada. Vou estar divulgando aí o comando na descrição. Então, para você colocar o comandinho, você vem aqui em menu de configurações, vem aqui em jogo, aqui também em jogo, você vem aqui no ativar console de desenvolvedor, você vai colocar em sim. Após isso, só clicar na aspas do seu teclado, vai abrir aqui o console. Aqui você coloca esse seguinte comando. No lugar do X aqui, eu vou deixar no X porque eu gosto, mas você pode colocar qualquer tecla. Letra O, por exemplo, letra R, ou qualquer outra tecla, ou até mesmo no mouse, por exemplo, mouse 5 pode ser também. Então, eu deixo aqui no X, e assim que você apertar, no meu caso é o X, vai automaticamente mudar de mão, rapaziada. Mas então, vídeo rapidinho, foi esse, intuitivo, né? E infelizmente a Valve demorou mais de um ano para atualizar isso, esse simples comando, mas fazer o quê? Faz parte, ó. Primeiro pulo do L aqui, ó, com a mão esquerda. Agora o pulo do L ficou fácil, né? Mas agora o pulo do L ficou fácil, né? Mas agora com a mão esquerda, o pulo do L fi... Mas agora o pulo do L com a mão esquerda ficou fácil, viu, pessoal? De primeira aqui consegui. Então é isso. Obrigado para você que assistiu até aqui. Eu venho nessa. E até mais. Tchau.